Fiscalização em frente ao posto da PRF Santa Terezinha. Foi dada a ordem de parada a esse veículo Sandero cor preta. O condutor se evadiu, abandonando o veículo alguns quilômetros à frente. Dentro do carro foi encontrada grande quantidade de maconha, aproximadamente aí 400 quilos. Pegou a receita não, né?